Deathmatch. E aí, galerinha, vamos lá. Toda a partida. Começou. Da puta. O cara me dá um tiro de 12, eu morro. Que é da puta. Levanta, mulher. Eu tenho que mexer nessa habilidade minha da câmera porque essa sniper não. Ela demora a virar. Não dá. Não dá, não dá, não dá. Enemies halfway to victory.
Ah, velho, o cara dá um tiro de hit de 12 hit kill, mano. Olha que roubo. Não dá pra ganhar uns caras desses, não. Ó. Aí. Uma porra de tiro de 12. Nem nada, só via porra de escudo. Ah, tomar no cu com esses caras, tá? Ah. É, cara, ser compradinzinho tá osso, né? Aí, mano. Vai jogar com os caras desses, não? Sem graça nenhuma, sinceramente. Ninguém comprado é uma carnícia. Não posso ficar parado, porque se eu ficar parado aqui... A gente não sabe se os caras vão nascer pelas costas, não sabe se os caras vão nascer pela direita, pela esquerda. Não dá pra saber. Tô mexendo a sensibilidade aqui, porque tá bem ruim sim, pra ficar com a snipe aqui, tá muito difícil. Acho que não faz muita diferença, não.
Deathmatch. Essa demora toda porque o cara saiu da partida. Foda, viu? Frescura da porra. Beleza, vamos lá. Vamos ver se agora tá um pouco melhor. Sensibilidade. Tá muito lenta pra mirar com a Snipe. Ei, ei, vai começar a lagada, hein? Eliminate the enemy to win. Tive nem a chance de comprar snipe. Nem a chance. Pariu. Olha lá o sangue do cara, olha. Olha aí, véi. Não dá. Tive a chance de comprar snipe, tive a chance de fazer nada. Olha, velho. Eu fico só observando essa palhaçada desse cara com esse sangue maior do que todo mundo aí. Porra. Acho que tem gente aqui em cima. Quero a sua sniper é melhor, hein? Yeah.
pode. Vocês viram isso, né? Que eu dei tiro. O tiro demorou com constar que acertou. Ah, porra, mano. Era só curar o cara. Ah, velho, aí, tá vendo? Os caras nascem num lugar mais absurdo, mano. Tomar no cu. Esses caras só nascem no lugar errado, velho. Fica difícil jogar desse jeito. Como é que eu vou ficar parado aqui? Nem jeito, hein? Carrega na hora. Isso. Vai lagando. Tosso. É só pegar a arma. E vai lá e troca a arma. Temos aqui. Aí não dá pra ficar parado. Mapa pequeno, não dá. É. Fica parado pra mirar com calma, tranquilidade. Não tem como. Ah, ó. Vem ninguém nascendo por aqui, ó. Olha lá, o tiro não contou. Give me up.
Nossa, mano. Que é isso? Que absurdo é esse? Vamos mirar com calma aqui não. Dou um tiro nos caras, cara. Que isso, mano. Dar o tiro pra o contador não conta que atirou nos caras, fica difícil, né? Deathmatch. Violence is an option. Really. É muito ruim, galera, vocês jogarem com a snipe e vocês não poderem ficar camperando. Que não tem como. Nisso aqui é bem complicado a gente ficar camperando aqui. Ainda a gente não sabe onde é que os caras vão nascer, quando os caras vai. Algum companheiro seu vai matar um outro lá e ele pode nascer do seu lado, então não tem como ficar parado. É sempre tem que estar indo pro lado, indo pro outro, se movimentando. Thank you.
Agora. Agora é fragar. Como é que eu vou fragar esse cenário? Começou. Eliminate the enemy to win. Ah, já lagou o trem aqui. Mano, eu não conheço nada de cenário. E eu tenho lagando ainda, fica difícil. Olha o sangue do cara, mano. O cara tá com a porra de uma barra azul, mano. Como é que mata um cara desse? Mano, os caras já sabem onde é que é o lugar. Ah, tá vendo? Não dá pra saber. Tem jeito de camperar de jeito maneira. Essa porra desse cara aí também não tem jeito de ver coisa não. Roubado pra caralho, hein? Ah, mano, olha aí, velho. Os caras. Três marcando a gente, velho. Mapa lá. Esse mapa desse jogo lançou ontem, cara. E os caras já tá tudo. Tudo viciado na porra do mapa já. Já sabe tudo do mapa. Ah, velho, essa desgraça desse cara aí.
porra desse cara com a carai de escudo do carai. E tem duas personagens ali. Ah, velho, cara. Se essas porra não estão ligando de hacker, eu não sei o que, que é. Olha lá. Tem duas balas pra poder acertar, ó. Tô escutando passos aqui. Por isso que tem que conhecer o cenário. Ah lá, velho. O sangue do cara. Vocês viram isso? Que o sangue do cara já aloprou o sangue do cara. Ah, véio, não dá pra camperar, não. Não dá. Impossível. Tá osso. Esperar aqui, mano. E... filha da puta. Porra, só carrega. Ah, tá vendo os caras? Não tem como. Como é que joga com um cara desse? Olha lá a velocidade que o sangue do cara encheu, gente. Tem vida ou não? Não dá pra jogar com essas porra desses caras. Gasta R$400 na porra do jogo. Tem que jogar com a gente que não tem nada. Tem vida não? Aí, olha isso, tem base. Olha só. Só porque é comprado. Ei, roubadeira mesmo.
Deathmatch. They'll be dead before they know it. Remember, if you're downrange, you're the target. Nee. Ah, vai tomar no cu, velho. Vai pra puta que pariu, mano. Nossa, os caras já... Só jogar um caralho de uma bombinha. É o sangue todo. Você... É você que tá tirando do meu lado, né? Aí, olha. Mano. Dá, mano. Não dá. Se eu fico parado, chego o cara pela direita e me mata. Se fico parado no outro lado, o outro lado o cara vai pega. Seta, viu? Só porque a desgraça da arma comprada, né? A arma comprada tem que ser melhor do que a de todo mundo. Olha lá. Pegou o que você faz com a gente, filho da puta. Vou ficar aqui não. Saí vazado aqui. Get off!
Tem dois ali. Ah, velho, ela tá no pum, mano. Pá limpo. Ó, eu já tô tocando passe. Ó, bom, os caras tá arregaçando com ele. Ladrão. Sai, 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 sai. Ah. Olha, esse é meio... Ah, não tá mostrando sangue, não tá mostrando nada. Fica difícil, né? Mas que porra, cara. O cara dá um tirinho com a arma dele. Ó, arrancando o sangue todo. Filha da puta. Eu não sabe pra onde que os caras vão vir? Me assusta. Um pradinhozinho. Uma coisa que eu tô reparando aqui, galera, é que a gente, quando tá mirando, a gente não consegue correr, né? Tá vendo? A gente fica lentaço. Ah.
Ficou bom. Não pode dar uma chance pra esse filho da puta. Da puta comprado, maldito. É, a arminha do cara. Valeu. Ó, olha só, olha só. Se não tá de amizadezinha. Ah, vai tomar no cu, velho. Que cara ladrão, mano. Ah, lá. Ah, marcação, velho. É marcação. Que é da puta, marcando. Oh, era pra ressuscitar o cara, não era pra pegar a arma do cara. Tô falando com você que o contador não tá com... Falando com você... Dois amiguinhos jogando junto. Agora, esse aqui é uma carniça, ladrão. Esse aqui é pior de todos. Não tem básica com os caras desses, não. Bom, enfim, galerinha. Deixa essa partida para outra hora. Essa aí foi muito roubada. Enquanto tiver esses caras aí roubando desse jeito aí, não dá para jogar não. Tá muito insano.
Thank you.